Galera, mais um socorrinho agora à tarde aqui, ó. Pneu, trocando pneu aqui. Ô Pedro, dá um joinha aí, ó. Meu amigo Pedro aí, gente boa demais. Cara é 10. Obrigadão, Pedro. Ó, cargueiro aí, ó. Filé. Mais um socorro de agora à tarde aqui, ó. Quarta-feira nós estamos assim ainda, nessa lida aí, ó. 24 horas, sem parar. Segue lá no meu canal lá em Elinho Borracheiro, 24 horas. 24 horas de verdade, galera. Isso aí, ó. Forte abraço. Obrigado, galera. Tudo de bom.